A gente volta ao vivo com o Alfredo Neto. O Alfredo tem mais informações pra gente. Alfredo Neto, a gente fala agora de acidentes de trânsito. Infelizmente, né? Tivemos aí acidente com morte. Um Três Lagoense acabou morrendo em um acidente no estado de São Paulo. Alfredo, bom dia pra você. Olá, bom dia, Ana. Bom dia a todos. Infelizmente, Ana, o Três Lagoense Gilberto Castro de Lara, que tinha seus 35 anos, acabou perdendo a vida após o caminhão que ele trabalhava, carregado de cimento, perder o controle e capotar em uma curva na rodovia 324, na cidade de Águas da Prata, no estado de São Paulo. O Três Lagoense estava no sul de Minas, aonde ele foi fazer uma entrega e estava carregado com cimento, aonde seguiria para o interior paulista e posteriormente voltaria para Três Lagoas, aonde iria rever os familiares. Infelizmente, os familiares acabaram recebendo a triste notícia de que seu ente querido, o Gilberto, acabou perdendo a vida em um trágico acidente por volta das 12 horas. Desse acidente, ele estava com um colega dentro da cabine do caminhão que não foi identificado pela polícia. Infelizmente, os dois ficaram presos na ferragem por cerca de algumas horas até que a polícia conseguiu obstruir o tráfego, porque era uma região de serra, então era complicado ali controlar a movimentação. Depois de conseguir controlar o tráfego e isolar o local, o caminhão guincho da concessionária que presta serviço ali para aquela estrada conseguiu destombar o caminhão para a retirada dos corpos. Após a retirada desses corpos, o Gilberto foi levado para o Instituto de Criminalística da cidade de Águas da Prata, onde foi necropsiado e, posteriormente, vai ser trazido aqui para Três Lagoas para a família fazer o velório. Mas, infelizmente, Três Lagoas teve aí, no final da tarde de ontem, essa triste notícia de um filho da terra que acabou falecendo. Gilberto era natural da cidade de Guajamirim, lá em Rondônia. Só que ele veio para Três Lagoas há algum tempo, fez morada aqui, tem família aqui em Três Lagoas. E, infelizmente, muitos amigos que consternaram ontem nas redes sociais essa tragédia do acidente que ele sofreu, Ana. Exatamente, nós deixamos aqui nossos sentimentos, né? Nossa solidariedade para a esposa do Gilberto, para os filhos, enfim, para todos os familiares e amigos. Lamentável, né, Alfredo? Mas não foi o único acidente de trânsito registrado, não, né, Alfredo? Aqui em Três Lagoas também tivemos um acidente registrado. Isso mesmo, Ana. No final da manhã de ontem, uma mulher de 55 anos acabou sofrendo um acidente após uma picape não respeitar a sinalização de pare e acabar atropelando esta mulher que estava em uma bicicleta elétrica. O acidente aconteceu na Avenida Eloy Chaves, com cruzamento com a Rua Michel Tomé. Por lá, a vítima que estava na avenida acabou sendo atropelada pela picape. Ela teve algumas escoriações e fratura na face. O SAMU foi chamado, a Polícia Militar e também os agentes de trânsito. Durante a entrevista com os policiais, o homem que dirigia a picape relatou que não teria visto a vítima se aproximar por conta do ponto cego da picape, que é aquela coluna que segura o para-brisa. Mas como ele, por obrigação, teria que parar e com garantia atravessar a avenida, ele acabou sendo autuado e vai responder aí por lesão corporal. A vítima que acabou sofrendo essa fratura no rosto foi levada para o Hospital Auxiliadora. Ela estava consciente e orientada, mas é uma fratura bastante séria, uma fratura que tem alguns cuidados a ser seguido por conta do local ser um local bastante delicado, que foi a fratura de face, Ana.